Olha, eu não sei como é que tá o seu hype pra Assassin's Creed Codinome Red, mas pelo que sabemos, né, existem novas informações e que embora não seja, né, algo oficial, tá, eu acho que você vai hypar nisso aqui. Eu hypei. Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e você está no Gamer Lil Games. Sejam todos muito bem-vindos mais uma vez aqui no nosso canal, onde nós vamos falar de novo de Assassin's Creed, é o tema que a gente mais gosta de falar aqui, né? E dessa vez, mano, pra ser mais específico, nós vamos de Assassin's Creed, até então, né, chamado Codename Red, o novo grande jogo da franquia, no quesito mundo aberto, né, enorme, né, com muitas coisas para se fazer no mapa, aquela famosa, né, como é que fala, fórmula, trilogia, né, e que segundo rumores vai ser o último game nessa mesma fórmula. Não temos certeza, mas se os rumores se concretizarem, talvez seja sim, por um tempo, eu acredito, o último, não sei, vamos ter que esperar para ver. Bom, não sei se vocês se lembram, mas não faz muito tempo, né, nós fizemos aqui um vídeo no canal, onde nós comentamos sobre uma informação que a Insider Game, lá do Tom Henderson, famosíssimo Insider, né? Que tem falado bastante coisas sobre Assassin's Creed, tem, né, tem entregado bastante informações extraoficiais que mais tarde se confirmaram, né? Então sim, o cara é um cara que realmente tem bons contatos. E não sei se vocês se lembram, né, como eu falei agora há pouco, na época ele disse que nós teríamos dois jogadores, né, nós poderíamos jogar aí com dois personagens. Até então a gente não sabe se vai ser a mesma fórmula, Odyssey e Valhalla, ou se vai ser algo mais parecido com Assassin's Creed Syndicate, onde nós jogávamos um pouquinho com cada um. Se eu pudesse, seria na fórmula Syndicate, mas não sabemos, né? Na época, o Tom Henderson, através do Insider Game, do site, né, ele havia comentado que a protagonista era uma samurai e o protagonista seria um shinobi, né? E na época, não sei se vocês lembram, a gente ficou assim, puta, encasquetado, caramba, será que é isso mesmo, mano? Não faz sentido, mano, não que uma mulher não possa ser samurai, mas na época, né, mano? E um dos detalhes, né, que ele comentou que o tal shinobi, né, seria negro. E ele falou, caramba, mano, mas tem a história lá do afro-samurai. Pô, mas se isso aí for... Não, tá errado. Eu acho que é o contrário. Vocês se lembram disso aí? Pois é. Temos atualizações? Graças ao Alepitecos do Como Infinito, que me mandou agora há pouco essa notícia. Obrigado, Ale. Beijão no seu coração. Muito obrigado por lembrar da gente. O Tom Henderson soltou uma nova publicação, né, explicando que ele havia errado. Eu ainda não li, mas o teor, pelo que eu entendi, é isso, né? Ele havia errado. E, na verdade, o jogo vai ter uma shinobi e um samurai refugiado africano. Ou seja, mano, isso vai vender mais que água. Isso vai vender mais que água, porque já temos aí meio que um enredo, né? Eles vão contar a história do Yasuki, né? O único samurai negro que já existiu. E, cara, que incrível! É uma baita história. E se prepara que eu tô hypado. Já comecei, mano, sério, já abri aqui um rascunho e comecei a escrever um vídeo que vai estar saindo, onde nós vamos contar tudo e mais um pouco sobre a vida do Yasuki. Tudo que se sabe a gente vai trazer aqui, porque ao que parece é isso mesmo que vai rolar. Então já vamos descer, melar o pé no hype mesmo, tá? Deixa eu colocar aqui na notícia do Tom Henderson, né? Pra que vocês possam ver junto de mim. Deixa eu... minha câmera, pausa. Isso, beleza. Tá aqui a notícia, né? Assassin's Creed Codename Red vai apresentar um samurai e um shinobi. Ó... ele acabou de publicar isso aqui e a gente vai colocar, ó, atualização. Leiam aqui comigo, atualização.
Este relatório contém um erro relacionado aos gêneros do samurai e do shinobi. Assassin's Creed Codinome Red apresenta um samurai masculino e uma shinobi feminina. O samurai masculino é um refugiado africano. Não preciso falar mais nada, né? Sim, caras, pra mim, é óbvio que por enquanto é um rumor, a gente não pode, né, ter nada disso como verdadeiro e tal, mas com base em tudo que esse cara já trouxe de acertos e provou por A mais B que ele tem fontes dentro da Ubisoft, é meio que seguro, pelo menos eu já acredito que esses vão ser os personagens mesmo. Um samurai e uma shinobi, o que fica muito louco uma shinobi. E um samurai masculino africano, mais ainda, né? Porque é a história do Yasuke que vai ser contada aqui, cara. Então, mais uma vez, a gente tem um apelo forte em uma narrativa que realmente existiu, certo? Com a lore da franquia. Se isso não é motivo pra você hypar nesse game, você que é fã da franquia, nada mais vai. O tema que todo mundo pede há muitos anos, né? Junto de uma história que realmente existe, dois protagonistas sendo um diferente do outro, por isso que eu acredito que vai ser pulado mais Syndicate do que Odyssey e Valhalla, porque lá em Syndicate nós tínhamos o Jacob porradeiro e tal, e nós tínhamos a Eve, que era a cabeça, né, digamos assim, a mais voltada pro credo e tal. Embora o gameplay deles fosse parecido, né, os personagens eram diferentes. Já em Odyssey e em... como é que fala? E em Valhalla, né, é tudo igual, independente do que você escolhe, né, é tudo igual. Eu acho que vão ser... eles vão além do Syndicate, porque diferente não só vão ser os personagens, como também gameplay diferente. O gameplay de um samurai é completamente diferente do gameplay de um shinobi, penso eu. Eu acho que a menina ela vai ser, mais uma vez, focada na furtividade, agir nas sombras, enquanto o samurai vai ser mais loucão, bora e peito aberto e regaça todo mundo na porrada, né? Mano, eu acho que isso aqui vai ser incrível. Essa... vamos aqui, se vocês quiserem, né? A gente pode ler de novo a notícia. Vamos já aproveitar e vamos ler, né? Olha aqui. Detalhes oficiais sobre Assassin's Creed Codinome Red ainda são escassos, com a Ubisoft até agora revelando que o jogo se passa no Japão feudal e está em desenvolvimento pela Ubisoft Quebec. Detalhe! Esse game, galera, ele está em desenvolvimento, no mínimo, desde 2020. Existem rumores de que esse jogo saia ano que vem. Faz sentido. Se ele está em desenvolvimento desde 2020, se ele sair final de 2024, são praticamente aí quase 4 anos em desenvolvimento. Tempo em que eles levam em base para construir um mundo de RPG da trilogia. Faz sentido, vamos lá. Dito isso, mais alguns detalhes em desenvolvimento fornecidos sobre anonimato ao Insider Game revelam que o jogo pode ser um dos melhores até agora, especialmente se você é um fã de furtividade. Olha aí, mano. Fontes que chegaram até o Tom Henderson, até a Insider Gaming, em anonimato, obviamente, disseram que esse jogo está para ser um dos melhores. Sem contar que, recentemente, a própria recrutadora oficial da Ubisoft estava recrutando talentos para trabalhar no game, dizendo que ele vai ser o melhor blockbuster do ano que vem. Para alguém vender o seu peixe desse jeito, no mínimo, ele deve confiar demais no produto que ele está trabalhando. Temos como afirmar? Não, só quando a gente vê. Mas até agora, tudo tá sendo positivo, cara. Isso é muito bom, né? Sem contar que tá dizendo que vai ser um jogo focado em furtividade também. Não faço ideia como isso vai funcionar, mas que não tenha nível, né, pra você fazer assassinato furtivo, pelo amor de Deus. Bom, a Insider Game relatou anteriormente, em fevereiro, que Codinome Red já está em boa forma, olha aí, e vai contar com dois personagens jogáveis. Novos detalhes fornecem mais informações sobre os personagens do jogo, porém, com fontes afirmando que Codinome Red há um personagem samurai
e Shinobi. Os detalhes sobre como exatamente esses personagens vão ser jogados são limitados, mas entende-se que o pequeno teaser lançado oficialmente apresenta a Shinobi feminina. Aqui tá errado, mas eles já justificaram aqui em cima. Então o que nós vimos aqui, ó, é a personagem feminina Shinobi. Legal? Cadê aqui? O outro personagem, o samurai, é entendido como um refugiado africano que aprendeu o caminho do credo. Um dos detalhes mais emocionantes que aprendemos, porém, é que um dos maiores focos de design do codinome Red é o foco na jogabilidade furtiva. Aparentemente, a Quebec decidiu adotar uma abordagem Splinter Cell ou Hitman pro título, com coisas como esconder corpos, esconder-se na grama alta, apagar as luzes para que as suas sombras não sejam vistas. Ai meu Deus! Hype, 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 hype. Não tem como, mano, não tem como. Imagina o nível de furtividade desse game ser a ponto do que eles estão falando aqui. Você ter que esconder corpos pra não entrar em suspeita. E mais, você ter que apagar as luzes do lugar pra que a sua sombra não seja projetada na parede e alguém te veja. Cara, isso é muito realista. Mano, pouco a pouco, eu estou me deixando ser enganado, acreditando que vai ser mesmo um dos maiores jogos do ano que vem, se não o mais incrível da franquia até agora. Lembrando que tudo isso que nós falamos, somado ao jogo ser nova geração, full nova geração. Esse jogo vai ser para essa geração o que Unity foi para a geração passada no quesito de aprimoramento gráfico. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Eu não sei como é que vocês estão, mas eu... Engana eu, Ubisoft. Engana eu que eu gosto, tá ligado? Aparentemente é isso, galera. Um jogo focado em furtividade. Dois personagens jogáveis onde um vai ser um samurai, outro vai ser um shinobi, onde o samurai, né, vai ser o masculino, tá? E um refugiado africano. Pra mim, claramente, uma referência ao Yasuke. Se você não tá ligado, mano, tá aqui, ó. O Yasuke, né, uma estátua dele, foi o único samurai, pelo menos até onde eu sei, né? O único samurai, o único afro-samurai, né? Que saiu da escravidão pra ir à elite, olha aí, ó. A elite samurai, como disse o nosso amigo Lucão do Manual dos Games. Olha aí, depois dê uma olhada aí lá. Temos um anime lá na Netflix, um desenho falando sobre Yasuke. Se eu não me engano, esse anime é mais focado aí em coisas viajadas e tal, mas ainda assim é interessante darem uma olhadinha assim. Aqui nós temos, né, uma imagem, né, tal, e aqui a estátua que realmente existe dele. Uma suposta foto, eu não sei, naquela época eu acho que não tinha foto, pô. Sei lá, vocês que são historiadores aí, falem pra mim. Na época em que se passou toda essa história do Yasuke, existia algum tipo de retrato que não fosse pintura, né? Não sei, enfim. Galera, vamos falar sobre isso, eu vou buscar informações, vou trazer tudo sobre a história do Yasuke, pra que vocês, né, estejam cientes já. E vamos ver, né, o que... Eu tô sorrindo, mano. Eu tô sorrindo. Porque isso aqui vai vender feito água, velho. Isso aqui vai vender feito água. Esperemos novidades oficiais. Beijo no seu coração. Até a próxima. Tchau, tchau.